Shabbat.
Bem-vindos. Muito boa noite. Com muita gratidão e alegria que a gente está aqui hoje para compartilhar com vocês essa linda forma de expressar a devoção e de fazer mexer nosso amor. Que nós sejamos protegidos, abençoados, e que a energia dessa inteligência superior e do Guru ela flua com graça em cada um de nós. Guru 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 Guru
Shivaya Namah.
Bye.
Enquanto isso, a passarinha então, a gente acaba também de se voltar para o lugar. Todo, acho que a grande maioria das pessoas aqui estão já acostumadas, né, com os mantras. E com essa forma da gente mobilizar essa energia. Então, é muito legal que assim, mesmo para quem ou não conhece ou não sabe muito bem a letra, é só deixar essa frequência vir entrando que ela vai mobilizando o lugar certinho e necessário. E se você abrir seu coração e a sua boca e deixar ela vai falar a palavra então certa, precisa. Perfeito. E se não, a gente erra junto e tá tudo certo. Tá tudo certo. Então, essa próxima mantra é no formato de kirtan, ou seja, pergunta e resposta. Então, quando a gente pergunta, todo mundo canta depois. E é muito fácil, assim. Então, só para fazer uma prévia aqui, ver se vocês estão afiados. Radhe, Radhe, Govinda Radhe. Radhe, Radhe, Govinda Radhe. Govinda Radhe, Gopala Radhe. Govinda Radhe, Gopala Radhe. Jaya, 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 Govinda Radhe. Jaya, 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 Govinda Radhe. Ade, ade, Govinda Radhe.
Aqui agradecer o Andrezinho, Arte de Viver também, aproveitando já esse momento. E vocês todos, mais uma vez, por estarem aqui. Bem-vindos quem chegaram agora, quem conhece mantras, quem não conhece mantras. Vocês chegaram, sejam bem-vindos, sejam, possam aproveitar, já pegando no meio da animação. Lembrando da gente, quando termina os mantras, a gente fecha os olhos e sente o ressoar daquilo que a gente cantou, ouviu, se conecta com a gente. Yeah.
Thank you.
Johnny, não vai embora não. Queria aqui aproveitar e convidar. Te tenho a sorte de ter muitos amigos em muitos lugares. Queria convidar aqui para fazer, além de você estar aqui entrando, né? Também de chamar aqui para se juntar a nós aqui o Johnny e a Denise Corrazzo. Nossas parceiras aí já de alguns anos. Do Paraty Yoga Festival, estamos aí na área. Gente, que lindo presente que a gente ganhou. Gratidão.
Jai Sitaram, Jai Jai Ram,
Aproveito, aproveito o silêncio. A vida e os prazeres e a alegria podem ser muito simples. Vejo uma mãe.
Please.
silêncio da passarela. Então, é bom, tem muitas coisas boas para falar. Fala isso. Então, duas coisas. Essa, a banda Digger Band, para quem não sabe, se encontrou e tudo começou na arte de viver. Todos nós somos voluntários da arte de viver, que está em Paraty, que está em Ubatuba e que agora tem Happiness em Ubatuba. Happiness é um programa onde, inclusive, muitos de nós se encontraram tocando. E que é muito bacana que esteja aqui, isso é graças ao esforço de alguns voluntários espetaculares, não preciso nomear um pouco, mas assim, alguns muito em particular, né? E que é realmente uma grande alegria, né? Que isso esteja uma realidade, a gente que vem acompanhando. E para quem não conhece, a Arte de Viver é uma grande organização mundial sem fins lucrativos que trabalha para promover conhecimento, autoconhecimento, através de práticas de liberação de sofrimento e através de práticas de respiração, de meditação. E os mantras, eles fazem parte, né, é uma pequena parcela desse trabalho maravilhoso que a Arte de Viver faz. E nós, da Diego Band, que nos conhecemos lá, é uma coisa importante antes de falar disso, que é, a Arte de Viver, essa organização, ela tem um líder espiritual, se chama Sri Sri Ravishankar, e que é quem sustenta energeticamente todo esse trabalho lindo que milhares de voluntários fazem no mundo inteiro. Né? A Arte de Viver já está em centenas de países, são milhões de pessoas impactadas pelos trabalhos maravilhosos da Arte de Viver. Então, quem não conhece, procure artedeviver.org.br. Conheça o trabalho, apoie os trabalhos da Arte de Viver, doe, faça os cursos, conheça, porque realmente na vida, na própria vida, isso pode fazer muita diferença e pode ajudar muita gente que você conhece. Situação de dificuldade, hoje a gente vive um mundo bastante que oferece muitas situações para a gente estar desconectado, estressado e adoecido. Então, é muito lindo que existam pessoas mobilizadas a trabalhar em prol da saúde física, mental, emocional e espiritual das pessoas. Então, Antes de Viver é isso, e a Jay Guru Band é parte disso. Gostaria de dividir com vocês uma música minha. Gostaria que todo mundo cantasse o refrão juntos. Pachamama me chamou pra rezar lá na floresta, abraçando os meus irmãos. Pachamama me chamou pra rezar lá na floresta, abraçando os meus irmãos, elevai a nossa festa. Pachamama me chamou pra rezar lá na floresta, abraçando. Elevai a nossa fé.
música que a gente vai cantar agora chama Eu Rezo. E que é, o autor dessa música chama Leal Carvalho. E é uma música muito bonita, porque a gente entrou e realmente com a intenção de trabalhar pela cura do planeta. O nome dela, inclusive, é esse, pela cura do planeta. Thank you.
Cada um de nós possa fazer a sua parte, a sua cura, para a cura do seu entorno, para a cura do planeta. Cada pequena ação tem uma grande reverberação no planeta inteiro, no universo inteiro. A gente não se engana achando que é pequeno. A gente vai se preparando para se despedir. Satitananda Parabrahma Purushottama Paramatama Shri Bhagavati Savita Shri Bhagavate Namah Satitananda Parabrahma Purushottama Thank you.
Oh,
Queria mais uma vez agradecer a Martim Oliveira, agora Moksha, Yoga Villas, Andrezinho, todos os voluntários, todos vocês, espero que vocês. Denise, lugar espetacular. Muito obrigado. A gente vai tocar em São Paulo. Dia 14, e eu acho que dia 17, não, dia 3, desculpa, dia 3 de dezembro e dia 19. Então, se vocês estiverem na Céu de Pedras, dá uma respirada com a gente. Né? Ah, todo mundo que fotografou, filmou, posta mesmo, compartilhe demais. Jai Guru Band para a gente poder ver. Para todo mundo, né? Para quem acompanha também poder ver quem não pode estar aqui. Jaya Ganesha Deva.
Gratidão. Com muita alegria, muito respeito, muita gratidão, a gente se despede de vocês. Que essa energia continue nas nossas vidas, nessa noite, nessa semana, na vida de cada um de nós. Gratidão. Mantras, normalmente a gente não aplaude no meio, mas você sabe que bater palmas é uma forma de você limpar o ambiente também. Então a gente aproveita, se sobrou alguma poeirinha, a gente.
gratidão, vamos aguardar. Nossa, uma salva de palmas para Gurdjieff, né? Denise, muita gratidão, Johnny, Denise, gratidão, gratidão. E é isso, amados, até a próxima, até que alguém convide a gente para voltar. Agora. Agora sim, tem detalhe. A gente junta todo mundo e faz uma foto oficial antes de todo mundo ir embora. Tá bom?